Olá, bom dia a todos. O meu nome é Luís Dias e sou professor no Concelho do Barreiro e colaboro na dinamização do programa desportivo da Câmara Municipal do Barreiro, mais precisamente no plano de natação. Hoje tenho como desafio deixar-vos um treino funcional composto por alguns exercícios que irão ajudar-vos a queimar calorias, tonificar o corpo e poderá funcionar como um bom complemento físico para aqueles que fazem da piscina a sua segunda casa e que neste momento, devido ao Covid-19, não têm a possibilidade de aceder à mesma. Estão preparados? Venham daí. Como este treino irá ser realizado de acordo com diferentes níveis de dificuldade, iremos necessitar de alguns elementos para a realização dos mesmos, tais como uma cadeira de casa, um tapete de exercício físico ou um tapete convencional, duas garrafas de água de litro e meio, que poderão ser também de menores dimensões, como por exemplo 1 litro, 33 litros ou 25 centilitros. Uma bola de pilates para que possam também realizar alguns dos exercícios de maior dificuldade. Estão prontos? O gato é apenas um elemento decorativo que não quis deixar de fazer parte desta gravação. Aquecimento dos membros superiores, fazendo aqui uma rotação individualizada por cada membro. Primeiro para a frente, 10 vezes, e depois para trás, 10 rotações. Troca de membro, braço para a frente, esquerdo, 10 vezes, rotação braço bem esticado. Depois para trás, igual 10 rotações. Em seguida, fazemos rotação simultânea dos membros superiores, 10 vezes, braços bem esticados, cá acima. E depois à retaguarda, mais 10 vezes. Agora fazemos uma rotação alternada no sentido dos membros superiores, um braço para a frente e outro para trás. Este exemplo em câmara lenta mostra como deve fazer este exercício. É um pouco mais complexo. Depois troca braço contrário a fazer a rotação, um para a frente e outro para trás. Agora vamos fazer aqui um exercício que ao mesmo tempo acaba por ser um alongamento dinâmico, soltar bem os braços para trás e para um lado e para o outro, na diagonal, e acompanha com o olhar bem lá para cima. Isso. Agora vamos fazer uma adução e abdução simultânea dos membros superiores e inferiores. Portanto, vamos sincronizar movimentos de membros superiores e inferiores com um salto. Vamos começar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Agora vamos fazer saltos com oposição dos membros inferiores e superiores, braços bem esticados, corpo esticado, olha bem em frente. E agora vamos fazer os mountain climbers. 20 vezes, braços bem esticados, corpo esticado.
Ora, vamos fazer 10 burpees, vai abaixo, vai em cima, estica, baixo, sobe bem alto, baixo, sobe, isso, vamos lá. Agora vamos dar início a exercícios mais específicos, tendo em conta os 4 elementos. Portanto, vamos começar com uma remada com bastão, simulação do movimento crawl, corpo, joelhos semifletidos, coluna bem direita, braços fazem a rotação como se fosse a remada. Repete depois o movimento, braços bem esticados. Agora fazemos uma braçada crawl com a respiração, 4 braçadas, fazemos 5 ciclos de 4 braçadas. Esse braço vem para a frente, simula a respiração. Agora utilizando a bola de pilates ou mesmo uma cadeira em alternativa, fazemos braçada crawl de forma contínua. 40 braçadas. Repete novamente, mais uma vez. Próximo exercício, vamos fazer o avião, em que vamos levar lentamente o membro superior, deixamos descer o corpo e começamos a fazer a braçada crawl em equilíbrio sem cair. Portanto, primeiro fazemos o pé direito ou o pé esquerdo, neste caso esquerdo, depois tocamos perna direita de apoio, leva a perna esquerda e faz 20 braçadas crawl. Em seguida, iremos começar com a braçada de costas. Fazemos 40 braçadas duas vezes. Braços bem esticados, corpo direito, olhar em frente, como se tivéssemos uma caneta na mão e fazermos grandes círculos. Repete novamente. Em seguida iremos fazer braçada costas, mas apenas com o apoio de um dos membros inferiores, o outro esticado. Tentamos fazer 10 braçadas sem cair em equilíbrio. Ficamos a perna de apoio. Fazemos 10 braçadas. Iremos começar a realizar a braçada bruxa com elevação simultânea dos membros inferiores. 10 braçadas. Portanto, elevamos simultaneamente, aguenta durante 1 a 2 segundos e 10 simultaneamente. Thank you.
repetimos mais uma vez. Uma, duas, três, isso, continua, isso. Em seguida, iremos fazer a braçada de bruços, seguida de pernada de bruços com futebol ou, se não tivermos, com o uso de um banco ou uma cadeira. Como podemos ver, primeiro utilizamos os membros superiores e depois rolamos um pouco para a frente e realizamos os membros inferiores, a pernada. Se não tivermos esta oportunidade com cadeira ou com banco, portanto, fazemos só primeiro braços e depois pernas. Portanto, é importante este movimento de deslize em equilíbrio para a frente e para trás. Agora vamos realizar a braçada de bruços, fazendo igualmente a técnica do avião, em equilíbrio, apoio do membro inferior esquerdo, elevação do membro direito, pequena descida do tronco e braçada ampla de bruços, 10 vezes. Troca membro de apoio, perna direita, perna esquerda leva, braçada ampla de bruços. Corpo, braços esticados. Em seguida iremos trabalhar a flexibilidade escapular, fazendo de mariposa, com utilização de um pau de vassoura ou da estragona, agarramos as suas extremidades e fazemos o ciclo completo, a frente e atrás, com a maior amplitude possível, para que seja possível ser feito. Se estiver muito difícil, mantemos nesta posição, tentamos não refletir os braços. Se estiver muito fácil, na segunda série, puxamos as mãos um pouco mais para dentro, braços continuam esticados e fazemos o mesmo ciclo à frente e atrás. Agora fazendo elevação simultânea de membros superiores à retaguarda, portanto puxadas superiores rápidas, os braços em extensão. Repetimos mais uma vez. Podemos trocar o pé de apoio se quisermos. Se a segunda vez foi muito fácil, podemos fazer como o exemplo seguinte, poderemos usar os pesos com a utilização de garrafas de água, que podem variar na sua dimensão e peso. Neste caso, utilizamos duas garrafas de 1,5 litro, fizemos a elevação simultânea com os pesos. Em seguida, iremos começar a trabalhar os membros inferiores com a elevação do joelho ao membro superior contrário. Fazer 20 vezes, 20 elevações. Braços bem esticados. E tentar cruzar o membro inferior com o membro superior.
seguida iremos fazer agachamentos simples, 10 vezes. Atenção para ter as pernas e os joelhos não ultrapassarem a linha da biqueira dos pés. Braços bem esticados, olhar em frente, no horizonte, coluna direita. Em seguida, repetimos o procedimento, mas com a utilização do bastão. Braços bem esticados, ter atenção aos mesmos detalhes técnicos. Não ultrapassar a linha da ponta dos pés com os joelhos. Costas direitas, olho em frente. Agora iremos realizar agachamento com abdução, ou seja, no final, quando vem acima, faz o movimento de abertura do membro inferior, como se fosse a pernada de bruços. Subida bem na vertical, corpo bem apoiado, bem equilibrado. Agora vamos realizar um movimento de agachamento com salto e afastamento, chamado drop. Dez vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vamos realizar aqui algumas pranchas. A primeira vai ser com elevação da mão à coxa. 10 vezes. Mão esquerda, mão direita. Agora fazemos a prancha com elevação do membro superior de forma alternada, também 10 vezes, braço bem esticado, corpo em extensão, olhar em frente. Agora fazemos a prancha com rotação do tronco. Braço contrário bem esticado, olha para cima, devagar, e roda para o outro lado. Braços sempre bem esticados, olhar para a mão, olhar bem em frente. Agora realizamos a prancha com elevação do membro inferior de forma alternada, corpo bem esticado e vai elevando a perna bem esticada, devagar, sobe e desce, devagar, 10 vezes, subiu, desceu, o outro, sobe e desce, sobe lentamente e desce lentamente, sobe e desce. Isso, continua. Agora, este tipo de exercício é um pouco mais difícil, chamada prancha com salto. Abre e fecha simultaneamente, 10 vezes. Apenas aconselhado a pessoas com destreza física mais elevada. Em seguida, prancha dorsal com elevação da bacia, sobe e desce devagar, braços bem esticados ao longo do corpo, pés bem apoiados e realiza a elevação descida da bacia, 10 vezes,
agora iremos realizar de seguida a extensão dorsal sem apoio dos membros superiores e inferiores durante 30 segundos. Estica bem, olha para cima. Corpo bem esticado. Está quase. Só mais um pouco. E contrai. Agora iremos realizar a extensão dorsal também sem apoio durante 20 segundos, fazendo um balanço. Frente e trás. Isso. Balança. Frente. Trás. Quase. Só mais um pouco. E descansa. Esteve muito fácil. Podemos fazer utilizando o peso de uma garrafa de água. Faz o balanço durante 15 segundos. Iremos realizar abdominais com a elevação dos membros superiores e inferiores simultaneamente. Bem acima, braços bem esticados, toca e baixo. Inspiração fundamental. Inspira quando bem em cima, inspira quando bem abaixo. Fazer a elevação dos membros inferiores alternadamente. Isso, sobe e desce, sem que os membros inferiores toquem no chão. Agora fazemos a elevação dos membros inferiores alternados e horizontalmente, chamado canivete. Fazemos duas vezes. Isso. Respira bem enquanto está a fazer o exercício. Braços servem de apoio, pernas esticadas. Descansa. Mais uma vez, vamos lá. Olha bem em frente, inspiração, quase. Agora iremos realizar lombares, braços atrás da nuca, pernas bem esticadas, não eleva, e sobe devagar e desce devagar, 20 vezes. Quase. Descansa. Agora fazemos flexão de braços, típica. Braços à largura dos ombros. Faz a flexão completa dos braços. Corpo esticado 20 vezes. Se esteve muito difícil a seguir, podemos fazer com o apoio dos membros inferiores. Ou quem não consegue pode apenas fazer esta. 20 vezes. Corpo bem esticado. Pernas cruzadas atrás. Muito importante sincronizar o movimento com a respiração. Quando vai acima, expira. Quando vai abaixo, inspira. Quase terminou. E agora vamos fazer uns afundos utilizando a cadeira, portanto com o apoio dos membros inferiores. Vai abaixo, cima, devagar, olha bem em frente, isso, 10 vezes. De seguida iremos iniciar os nossos alongamentos. Começando pelos membros superiores, membro superior direito, realizando, colocando o braço debaixo do queixo, braço esticado, realizando um alongamento do ombro, deltóide e bíceps. Durante 10 segundos, troca de braço esquerdo. Agora
com calma, braço direito atrás e empurra com o esquerdo, fazendo alongamento do tríceps. Com calma, troca de braço e realiza o mesmo alongamento durante 10 segundos. Seguida, braço direito esticado, palma da mão para a frente e realiza alongamento do antebraço, 10 segundos. Troca, antebraço esquerdo. Em seguida, iremos realizar o alongamento dorsal, braço cima, braço contrário atrás das costas e realiza um movimento contínuo sem forçar. Troca, sobe devagar. Agora realizamos a troca de perna, cruza e realiza novamente o alongamento dorsal. Troca durante 10 segundos, devagar. Agora vamos sentar, colocar uma perna esticada, a outra perna refletida por cima e com o apoio do cotovelo realiza o alongamento dos glúteos. Olha bem em frente, postura do corpo direita, devagar, troca de perna, braço contrário ajuda a empurrar ligeiramente a perna, realizando aqui o estiramento do glúteo. Em seguida fazemos o alongamento dos membros superiores com apoio dorsal para quem tem mais dificuldade de equilíbrio. Primeiro perna direita, devagar, perna esquerda, puxa até a zona onde se sente confortável. O mesmo alongamento pode ser feito em pé, necessário mais equilíbrio nesta posição, durante 10 segundos e troca, perna esquerda, iremos puxar a perna atrás do glúteo, tentar apanhar com as duas pernas, corpo bem direito e troca. Peito bem para fora, barriga para dentro, olha em frente, ombros para trás. Realiza agora o alongamento do membro superior de uma forma ainda mais complexa para quem consegue puxar a perna e ficar em equilíbrio durante 10 segundos na parte interna. Espero que tenham gostado do treino apresentado. Antes de terminar, gostaria apenas de vos deixar um pequeno conselho. Fiquem em casa e cumpram as indicações da Direção-Geral de Saúde, para que em breve possamos estar todos juntos novamente.